estamos acompanhando o Sérgio no turno. Vamos ver que peça ali ele começou hoje. Ele encontrou ali um nó na madeira. Então ele vai ver se vai continuar. Isso acontece, né? Quando a madeira tá inteira, não se vê o nó. Então aqui ele encontrou agora no momento. Às vezes dá para continuar, né? Dá para aproveitar. Porque é uma madeira que ele tá fazendo de reaproveitamento. Ele gosta de dar vida à madeira, né? A madeira que já tá morta. Mas aqui dá para fazer algum, acho, um trabalho ainda. Então ele começou a tornear por fora, depois vai por dentro e vai ver se vale a pena continuar com esta aqui. Esse é um trabalho que o artesão vê só depois que começa, porque o nó que fica dentro da madeira, né, Sérgio? Foi. Não Será ali? aparecia por fora. Não aparecia, né? Era uma peça igual a essa aqui, não. Não tem nada. Ela Exatamente. estava dentro. Então, isso acontece quando reaproveita uma madeira morta, né? Já era uma tora já muito antiga. Esse abacateiro, né, Sérgio? Ele estava reaproveitando, mas isso acontece, ó. Eu tinha serrado, arrumado ali, mas encontrou esse nó aqui dentro. Será que dá para continuar, Sérgio? Sim, dá. Dá? Dá. Vou pôr uma resina ali para ver se dá para. Ver se fica bom. Então tá, pessoal. Então mostramos quando a peça ficar pronta. Vamos ver o acompanhamento, como é que vai ficar. Isso. Que cheirinho bom. Muito bom. Então tá. O Sérgio continua no torno, fazendo as peças. Aquela peça ali que ele achou que não ia dar para aproveitar, porque tinha um nó. Ele já terminou, olha, ficou bonito. É o nó, né, que faz parte da madeira. Ficou bem bonito. Então ele está contente. Falta fazer por dentro ainda essa peça. Então, assim, dando vida, né, a madeira morta. Essa aqui também ele já fez por fora. Falta fazer a escavação. Ele está lá no torno já com outra peça. Ele está agora fazendo o polimento ali. Está passando a lixa naquela peça. Quando ele termina, ele passa a lixa para o polimento. Aqui é uma peça bem maior. Acabou. Só uma esponja. Ele está dando uma dica aqui. Bem melhor quando chama. Botar a esponja e a lixa. Daí fica certinho. Ali, ó, vai passando a esponja com a lixa. Fica uma peça com brilho. Dá um polimento muito bonito na peça. Então é mais uma dica que ele está passando aqui no forno, sobre o forno, como tornear madeira. Depois ainda passa a seladora, né, Sérgio? Seladora. E dá brilho com a seladora. Um pano aí, girando, né? Assim tira todas as felpas, né, que tem na peça, né, Sérgio? É. Isso. Aqui, vou chegar aqui mais perto. Bom, então ele tirou todas aquelas as felpas. Agora ele vai virar a peça, fazer por dentro. Ficar uma peça bem grande, é uma bandeja. E depois, no final, ele passa por fora uma seladora lustrando, né? Não por dentro, porque é uma peça para usar com alimento.
depois por dentro ele faz um polimento só. Ali onde estava querendo uma rachadura, ele faz ali, cola com serragem. É cola instantânea. Que ali vai firmando a peça. E depois, então, nós mostramos a parte de dentro. Ok, pessoal? Agora está fazendo por dentro aquele prato grande. Aí está fazendo o trabalho de escavação no torno. Está ali afiando o formão. Tem que afiar a todo momento para facilitação do trabalho. Então, aqui ele está fazendo agora a parte de dentro, fazendo o processo de escavação. Que lindo que está ficando aqui, ó, o trabalho. Aqui, então, a parte de dentro está fazendo agora. Eu vou mostrando aqui para vocês o acompanhamento até a peça ficar pronta. Acompanhando o Sérgio aqui, agora ele está terminando aqui este prato ou uma fruteira, o que você achar necessário para utilizar. Ele está fazendo agora um polimento com cera de abelha por dentro. Aí ele finaliza por dentro com cera de abelha. Ali para ficar bem lisinha. Olha que linda que ficou. Então tá aí o desenho da madeira, né? Que isso aqui é abacateiro. É uma estora de abacateiro de reaproveitamento que ele pegou numa caçamba de entulhos. Então tá aqui fazendo o encerramento. Por dentro ele passou cera de abelha. Olha que linda peça, ficou uma peça bem grande. Vamos medir, Sérgio? Vamos ver o tamanho que ficou. Com uma peça linda. Uma peça torneada. 30 30 centímetros de diâmetro. Na altura, altura, 10 10. e aqui dentro ficou com 4. Então tá aí a peça já pronta. Tirar agora, né? Ele vai tirar para mostrar pra gente. Esse é um trabalho que ele adora, tá no torno, né, Sérgio? Isso é uma terapia para ele da vida madeira morta. Olha só. Que peça linda. Fantástico. Parabéns. Obrigado. Ficou especial. É, ficou. Uma fruteira. Vai sair mais 3, né? Aqui estão as outras que ele está fazendo. Falta fazer a parte de dentro, né?
Olha que linda essa pequenininha. Olha que linda. Espero que vocês tenham gostado, pessoal. Deixa aí seu like, seu comentário. E se você está chegando agora, por favor, se inscreva. Gratidão a todos. Fiquem com Deus.